É maravilhoso. Deita total. Que choro. Eu estou aproveitando de um serviço que a Air France dá. Essa é a Kelly. Olha que linda, ela fala português. E chama Meet and Greet. E ela te pega na porta do avião e te leva na porta do teu próximo avião. Priority. Oi? Priority. E passa tudo pelo Priority, quer dizer, nas filas mais curtas. Eu vou escrever aqui o serviço. É, no Brasil, não sei se no Brasil, dia 1º de maio é dia do trabalho e ela me deu de presente Lírio do Vale. Olha que lindo. Tem uma coisa fantástica nesse serviço, que a gente corta todas as filas com um direito, né, Kelly? Super. Usa as flores porque é o favorito da Kelly. Sim. Cadê? Sou mais linda assim. E que eu ia falar? Peraí. A Kelly adora Snap. Cosimo, eu tinha que comprar o perfume pra você, mas não tem. A gente compra na Itália, ok? Só pra terminar sobre esse meet and greet, ele custa 150 euros pra até 4 pessoas. Eles pegam na porta do avião e te levam até a porta do próximo avião. É um ótimo serviço se você tem pessoas idosas que não estão acostumadas a viajar ou tem alguma dificuldade ou seu connection é muito curto. Eu usei pela primeira vez dessa vez e achei bem bacana e legal também porque eles encontram alguém que pode que fala a tua língua. O nome certo é Meet and Assist, não Meet and Greet. Agora estamos esperando as malas. Itália como o Brasil, assim. Isso bem? Robin não me viu chegar. Fazer surpresa. A gente está indo para a casa do Roberto ver uma surpresa. Ele retorna subito à proteção. Olha só quem nasceu nesses dias. Eles têm acho que 5 dias. Eles têm 3 dias agora. O duomo onde virei. Olha que linda a Vila Tantáfera do Robi. E aqui vão vir as hortênsias maravilhosas. Dia lindo, né? Chegamos em casa. Viva! Delícia. Olha o que que o Robbie fez pra mim. Olha! Robbie! Thank you.
Chegou o filhão. Estamos. Primeiro com o que chama quadratelle, e é com molho de peixe. Delicioso. Se mi avevi fortuna, se dovevo toccare, dovevo andare a casa. Stasera ci ha avuto culo, Good night. Buonanotte. Buonanotte. Non ti vengono i fiori? No, io non ho bisogno di fiori. Ah, e no blog tem o review dos meus desfiles favoritos do São Paulo Fashion Week. Especialmente La Garçonne.